Abriu. E aí, aventureiro, tudo beleza, tudo tranquilo? Estamos participando aqui já, abrindo o torneio de sinuca aqui de Itapiona, com o nosso amigo Senec versus Diego, de Maranguape. Senec deu a primeira saída e já saiu quase que dando sinuca. Ele é preparado. Saiu lá. Internet não dá condições pra gente trabalhar, velho. Tá travando demais. Mas eu tô gravando também. Depois esse jogo vai ao ar, talvez de uma forma mais interessante. Pessoal, o torneio já está acontecendo, viu? Acontecendo aqui com a gente. Agradecer a presença do JC, é o Júnior Construções. Júnior, tá com o endereço de amanhã pra mim ali? Peguei. Minha! Cadê o endereço de amanhã pra mim? Senec bate a primeira. Lembrando que aqui na mesa 2, o placar está de 1-0 para o Senec. Ele é bem molinho, igual a pedra. Ele é bem molinho, igual um trilho. Zobre, como é que tá o placa aí? 1-0 pro Bafuripé. Aí. Bola, que bola. Piaba, como é que tá o placa aí? 1-0. É mesmo? Ei, Carlos, 1-0 pra ele, tá certo. O homem é forte. E é na mesa 1, tá 0-0. Escreve todos os placa aí pra gente ver aí. Agradecer ao meu amigo Bentinho, da Arena Bentinho, Bentinho e o nosso amigo Tim Lama aqui marcando presença. Ah, que coisa. Se você tiver algum anúncio para fazer, nos traga aqui que a gente divulga com todo o coração. Vai lá. Bate aí, Senec, show de bola. Senec bate a primeira. 2-0.